Olá pessoal, gostaria de me apresentar. Chamo-me Gisela Nunes Pereira de Santos. Irei falar sobre cinema. Cinema? Sim, o cinema. Aqui na Onda Sul, o cinema é muito frequente. Deveriam ver que, olha, o Rodrigo Naves é um bom cinemista. Tibiano, nós, de facto, estamos no epicentro do cinema na Onda Sul. A Onda Sul é uma província que vem constatando essa ideia, essa inspiração na juventude. Que a arte do cinema remete-nos a uma cultura de ficção, mas a realidade também é tratada na ficção. O cinema é uma arte maravilhosa, deveriam aproveitar. Olha, não esqueçam que o cinema retrata muito bem a vida de muita gente. Olha, para as pessoas que poderão tentar assistir o cinema, não adianta, porque o cinema, se o cinema, a vida seria preto e branco. Teresa Francisco, e agradeço pela Eu gostaria de dizer que o cinema é um modo de vida, de entrar na vida. O cinema não tem fronteiras nem tem limites. E eu agradeço pelo Rodrigues Neves, que é um jovem que tem se destacado muito por esse gênero. Boa tarde, pessoal. Gostaria de perguntar, já também capacito de levar isto. Olha, pessoal, gostaria de informar sobre o cinema. O próximo produtor, que é o Rodrigo Neves. Olha, pessoal, o cinema é a vida. Aqui na Luz Azul temos muitas debilidades para atingir o progresso desta indústria cinematográfica. Portanto, há que se fazer muitas atitudes e atividades e apoiar esta anticâmera social para que termos uma ficção real, uma ficção verdadeira. E a ficção é uma indústria que leva a ajudar a juventude e a sociedade, não só, a dirimir várias situações de problema, a chamar a atenção e também a ter aquilo que são apelações vivas e eficazes para a sociedade ter uma consciência livre, pura e responsável. No entanto, é preciso ser um verdadeiro cineasta. O cineasta sempre se vê na rua fazer aquilo que é bom para si. E o que é bom para si não é só visto nas câmeras, mas também na sua real vida. Alegrias Daniel é meu nome, sou ator, ensinador e falando do teatro, nós estamos num passo, né, mais ou menos avançado, porque temos bons jovens, bons fazedores de arte na nossa província que possam evoluir o teatro e também o cinema nesta província. E agradecer já a produtora que está a trabalhar com o SS, grande produtora. Estamos a trabalhar com essa produtora no sentido de evoluirmos no que tange o cinema na nossa província. Nós vamos trabalhar, nós não vamos dormir, porque se nós não fazer pela província, ninguém vai fazer por nós. E é de agradecer. Hoje tivemos um dia muito cansativo, muito bom, muito produtivo também. E vamos esperar o produto final para, assim, nós, né, mostrarmos ao público aquilo que nós sabemos fazer no que está junto ao teatro. Bem, olha pessoal, eu agradeço muito ao Rodrigo Neves, porque ele é um bom fotógrafo, um bom produtor. Olha pessoal, não desistam, porque o cinema é uma arte que todos deveriam praticar. Um jovem que está focado mais nos cinemas e a produção de vídeos clipes para os músicos desta província da Luta Sul. Estamos nessa campanha há 2 anos. E que, você pode me dizer quem te motivou a participar desse mesmo projeto? Ok, para dizer que o que me motivou mais para poder fazer cinema nesta província da Luta Sul, porque eu trabalhei como fotógrafo. Isso foi 8 anos que eu trabalhei, que eu bebi esse conhecimento como fotógrafo profissional. Uma vez que eu sempre fazia design nas fotos e aquilo me criou curiosidade de afim de descobrir mais um outro mundo que na qual e é este mundo que a gente está focado, na qual é montagens de vídeo e, enfim, publicidades auditivo e visual. E você ama essa profissão ou alguém ou você seguiu lá outra? Olha, para dizer que nesta província da Onda Sul,
nos 100% dos jovens que se encontram nesta província, a maioria fazem música. E eu fui ver porque a cultura de fazer cinema nesta província está baixo mesmo. Neste caso, eu posso dizer que está baixo porque faço isso com muito amor, com muito orgulho mesmo, de verdade. Não faço isso por questão de brincadeira ou para poder viver, não. Faço isso pelo amor, porque eu amo muito esta arte e esta carreira que eu estou a seguir. E você já pensou um dia em motivar todos os jovens que estão no mundo da música a entrar também nesse projeto? Epá, pronto, eu posso dizer assim que todo artista tem que ser versátil, não pode ser limitado. É, se formos a ver atrás, que o K-Juan, um dos rappers de Angola, ele participou num filme com o título Santana, que este filme foi, teve participação dos dois países, que posso dizer, que é a África do Sul e Angola, que na qual o K-Juan é um rapista, que na qual é um rapper, né, neste caso. Ele é um músico e fez um papel na qual é de um ator. E ele participou também no filme como ator, mas não como músico. Isso já é bom, porque todo artista tem que ser versátil, pode ser um artista limitado. Porque isso pode destruir, porque a vida é dinâmica, né? Devemos descobrir coisas boas que existem. E é por aí. E você gostaria de ser um profissional mais conhecido de Angola? Epá, pronto, eu posso dizer que o tempo dará a resposta, não posso me posicionar logo neste. Só quem corre pelo gosto não se cansa, e quem corre não sabe para onde vai, então qualquer lugar serve para ele. Mas neste caso, epá, pronto, vai depender da minha capacitação no que tange o meu trabalho, né, aquilo que eu estou a realizar, meu dia a dia, porque eu sempre, às vezes, tenho dormido tarde, também tenho que investigar mais sobre a vida artística, investigar mais sobre como é que os artistas agem neste mundo do cinema. E ao longo do tempo vamos ver qual será a solução. E onde você já sonhou chegar? Sim, onde já sonhei chegar de tais cinema? Olá! Tirar a maioria que eu posso ter, 90 ou 85% dos jovens que estão no mundo da criminalidade. Porque há vários jovens que estão focados no mundo da criminalidade, têm talentos para poder fazer uma coisa boa que vai agradar a sociedade, mas eles sempre, por influência de alguns amigos, eles sempre têm se destruído e acabam de estar presos, e o tempo vai ocultando sempre, e ele, quando sair, às vezes é tarde, já não consegue mais fazer a sua carreira. Esse é o meu objetivo, de ajudar alguns jovens necessitados, né, de a evolução do nosso bairro, do nosso município e da nossa Angola. Olha, senhor Rodrigo, foi bom fazer essa entrevista contigo. Gostei mesmo, foi muito bom. Gostei da entrevista. Tomara que isso aconteça com todos os jovens que estão aqui nesse bairro. Que faça isso. Deus abençoe você. Ok. Muito obrigado, eu te agradeço.